Arthur Guedes, está me ouvindo? Ligue a sua câmera. E Eu assim, me ouvindo? Fala, voltei. Voltei. Aqui, onde você parou, Arthur? Onde você parou? Quantas florzinhas tem debaixo das duas florzinhas? É azul? Quantas florzinhas azuis que tem aí? Porque eu não lembro mais a ordem das cores. Dois, três, quatro, cinco, seis. Então, qual o número que você vai ligar essas seis florzinhas? Número seis. Muito bem. E agora, Arthur, quantas florzinhas tem debaixo das seis florzinhas? Então, você vai ligar essa florzinha aqui, ó, lá em cima, lá no número um. Próximo, Arthur, quantas florzinhas embaixo de que onde tem uma florzinha? Dois, três, Vai ligar em qual número? três, Isso. E agora, Arthur, quantas florzinhas amarelas? dois, três, quatro, cinco, seis, sete, Vai ligar em qual número? sete. Isso. Terminou, Arthur? Deixa eu ver o caderno. Isso, Arthur, ficou ótimo. Parabéns. Colocou a data certinho. Pode fechar o caderno. Yasmin, pode guardar o livro. E, ó, Yasmin, aproveitando que você tá com o caderno aberto. Sua mãe tá do seu lado, Yasmin? Pode guardar o caderno. Arthur também. Agora, crianças, vocês vão pegar o livro de matemática. Matemática. Yasmin, livro de matemática, ó. Eu conheço a sua mochila, esqueceu? Ei, mamãe. Yasmin, pega o livro de matemática. Ó, vocês vão conseguir abrir sozinhos, ó. Virou o livro de trás, a última página. Virou o livro de trás, última página. Desastrada. Agora espera aí, crianças, que eu vou Professora, eu sou desastrada. Professora, eu sou falar desastrada. com você, Yasmin. Agora é só um minutinho que eu vou falar com o Joaquim, tá bom? Vou pedir para Yasmin e o Arthur desligar o microfone só até eu falar com o Joaquim. Joaquim, tá me ouvindo? Sim. Presta atenção. Você terminou a atividade do caderno? Sim. Olha aqui, nós já fizemos a atividade da letra X, Joaquim, do caderno. Então, depois você pode terminar que a professora vai corrigir, tá bom? Na semana passada, Arthur, na terça-feira, nós fizemos essa atividade do caderno, onde está escrito revisão. É a atividade da minhoquinha. Abre lá na atividade da minhoquinha para mim. Ele fez, Isabel. Ah, ele fez, ótimo. Porque essas atividades, Tânia, eu fiz ela mais como atividade extra. Tá Elas não bom. estão no sistema, tá bom? Não, tá bom. Porque É ela é sobre o X. atividade extra. A letra X você terminou, Joaquim, do caderno?
Terminou tudo não, mas só falta as letrinhas. Olha aqui, Arthur, Arthur não, Joaquim, você vai deixar o caderno aí, depois você vai terminar. Você vai fazer comigo agora a atividade do livro de matemática, a página 175, é a última página do livro. Tá bom? Yasmin, Arthur e Joaquim, vocês lembram que a professora mandou um saquinho de lã para vocês? Não. Uma vermelha e uma lã verde? Ok, todo mundo vai pegar as lãs que a professora mandou. Eu já tirei com a professora. Ótimo, a professora vai ler o exercício. Joaquim, ou Arthur, você vai lá pedir para a mamãe pegar a lã que eu mandei. A lã verde e a lã vermelha, que nós vamos usar ela hoje. Não, mas graças a Deus, vai se furar. Deixa eu tirar. Eu já rasguei. Aqui. Olha aqui o que, que nós vamos fazer. Utilizando lã nas cores vermelhas e verde, forme linhas curvas fechadas e linhas curvas abertas. No primeiro quadradinho, se não me engano, está escrito de vermelho, correto? Ótimo. Nesse quadradinho onde está escrito de vermelho, vocês vão formar linhas curvas fechadas. Aí, é curva fechada. Pode cortar. Tá vendo esse pedaço de lã? Pode cortar. Eu separei as linhas. Ótimo. Se quiser cortar no meio e fazer mais de uma linha curva fechada, pode ficar à vontade. Se quiser fechada? Uma, não tem professora, qual que é a página? É a página 175, ô Joaquim, é a nossa última página do livro. Vou juntar as pontinhas. A gente já fez. Não, você vai colar a lã, Joaquim. A lã vermelha, você vai colar no primeiro... Deixa eu ver, me mostra. Quer me mostrar? Duas. Isso, tá vendo como que você não tinha lã? A professora mandou a lã para você colar aí. Se você quiser cortá-la no meio e fazer mais de uma linha curva fechada, Joaquim, você pode ficar à vontade. Se não, pode ficar à vontade. Reta? Não, Joaquim. Reto não. Ninguém vai colar em linha reta, não. Olha só, como que nós vamos fazer? Com a lã vermelha, nós vamos formar linha curvas fechada, ó. Vai colar bem aqui, ó, Joaquim, ó. Assim, ó, tá vendo? Linha curva, ó. Por que linha curva? Porque ela tem, ó, voltas. Olha o tanto aqui, de curva que ela tem. Aqui vamos fazer a curva aberta. Você quer fazer aberta? Ó, quero fazer um coração, não, esse verde aberto. Não tem problema, ó. Vamos fazer um U? Dois U. Olha aqui. Vamos. Já com a lã verde, vocês vão formar um com a cola. Aberta. Aí você vai colocar a lã em cima. Olha aqui, olha a linha curva aberta. Uau, como você sabe fazer esse U? Olha aqui, como que é a linha curva aberta? Eu faço um dado. Não, eu faço isso e você faz assim. Coloca devagar. Em cima. Ó, não pode errar, tá bom, crianças? Tem que prestar bastante atenção. Vermelho vai colar a lã formando linhas curvas fechadas. Mãe, olha. Vai colar no verde. A gente tem que colar. Coisa fininha. Peraí, deixa eu te ajudar, calma. Esses verdes são aí. Peraí. Solta o dedo. Devagar. Cola aqui, ó, do jeito que dá, ó. Deixa eu colocar a pontinha agora. Pronto. E a verde sai. Linha fechada. Isso. Eu queria fazer uma beijoca. Não dá. Não. Eu olho com a minha. Zé Augusto vai pegar todos os seus livros e guardar. Sua aula acabou, não acabou?
você vai ficar com esse. Pronto. Aí, aqui. Vai lá, pegar seus livros e guarda. Sim, Joaquim, ó, por exemplo, vamos fazer a vermelha primeiro. Você passa o dedinho aqui e depois coloca a parte em cima. Tem que ser? É, porque tem que fechar. Tudo que for seu, guarda. Meu? Tá. Eu tô indo deixar o livro aberto. Yeah. E eu fiz errado, peraí. Errado. Peraí. Deixa eu secar aqui. Peraí, tira mal. João Lorenzo. Pronto, depois vai eu quero recolorir aqui. Tá. Aqui dentro. Depois eu quero recolorir dentro do círculo. Eu consigo, mãe. Não, tem que fechar aí. É livro aqui, João. Isso. Quem terminar, tá bom? Ai, tá bom. Vamos mostrar pra professora? Não, não seca não, tá bom. Vou mostrar pra ela, ela vai secar sozinha. Vamos mostrar? Deixa eu ver, vamos. Yasmin. Isso mesmo, Yasmin, ficou certinho, parabéns. Você vai deixar o livro aberto para secar, tá bom? Senão vai colar uma página na outra. É mesmo. Yasmin, se você quiser ir lá beber uma água e ir no banheiro, pode ir e já volta com o rascunho e o lápis. Não demora. Não vou demorar, professora. Você fez ele pra ser? O e coração. Isso, Arthur, ficou maravilhoso. Parabéns. Muito bem, Arthur, arrasou. Também, Arthur, você pode deixar o livro aberto para o livro secar, tá bom? E pode ir lá beber uma água e ir no banheiro rapidinho, não demora não. Já volta com o rascunho e com lápis. Já volta com o rascunho e com lápis. Joaquim, na hora que você terminar, você me mostra. Joaquim, você conseguiu colar? Tá colando, tá bom. Tá verde. Conseguiu? Pega o lápis aqui, ó. Deixa eu ver, Joaquim. Não, isso tá traduzindo a mesma coisa que você traduz. Agora pega e mostra pra ele. Isso, Joaquim. Nossa, Joaquim, ficou muito legal esse verde, hein? Parabéns. Joaquim, ó,
Vai lá correndo beber água. Se você quiser ir no banheiro rapidinho, e já volta com as coisas. Ó, primeira coisa. Vamos dar um minutinho para o Joaquim, porque ele acabou de terminar a tarefa dele. Yasmin, já pegou o rascunho? Já pegou o rascunho? O lápis? Então vai lá, vamos pegar o rascunho e o lápis. Então, vamos treinar as letrinhas igual... Isso mesmo, Joaquim, parabéns. Igual nós estamos treinando ontem e antes de ontem, tá bom? Bom. Ontem vocês já escreveram um alfabeto inteiro, desde a primeira letrinha até a letrinha X. Hoje nós vamos continuar assim, ó. Cada um vai escolher uma letrinha. Nós vamos treinar a família dessa letrinha que vocês escolheram. E depois nós vamos tentar formar palavrinhas, tá bom? Professora. Oi. Ontem eu fiz o alfabeto inteiro com as letrinhas da minha mãe. Ótimo, Joaquim. Então, nós vamos escolher uma das letrinhas do alfabeto. Pode escolher vogal? Não pode escolher vogal no primeiro momento, tá bom? Nós podemos usar elas depois para formar as palavrinhas. Primeira coisa, ó. Vamos começar por quem terminou a tarefa primeiro. Vamos começar Yasmin, Arthur e depois o Joaquim, combinado? Eu terminei. Ok, ó, vamos por ordem. Yasmin, Arthur e você, Joaquim, pode ser? Tá bom, tá bom. Então vamos lá. Yasmin, escolhe uma letra. Letra do alfabeto. A gente fazer a família. Fala qualquer uma. O L. O L, L. Ótimo. Então todo mundo vai fazer a família da letrinha L junto comigo. Muito fácil. Pode ser, ó, vocês podem fazer maiúsculo ou minúsculo, tá bom? Pode escolher. A professora vai deixar essa parte livre. Eu vou fazer maiúsculo. Por quê? Porque o maiúsculo... Nós quase não fazemos ele, ó. Então, desci, voltinha de lado, andei na linha e vou fazer a vogal A. Lá. Depois, ó, o Lé. Na bolinha, Arthur. Mas foi pra cá, ó. Pequena, Arthur, pequeno. Ó, pequeno. A botinha? Tá assim. Vai. O Ló. Faz aqui, Arthur. Ih, meu filho. Isso de mim. E o Lu. Deu não? Arthur, faz essa tarefinha bem bonita, Arthur. Não deixa sua mãe nervosa, não. Traço. Ó. E o Lu? Não, eu tô fazendo aquela do meu nome, sabe? A professora vai esperar vocês a terminar. Minha vida. Olha aqui, sabe que todos os anos. Presta atenção, estou fazendo. Essa aqui, olha. A, L. É. Lá. Eu acertei? Sim, senhor. Yes! É com L. É com L. Né? Isso mesmo, João. Né? Isso mesmo. Eu vou
Na hora que terminar, faz um joinha para mim assim, tá bom? Terminou, Joaquim? Sim. Deixa eu ver. Peraí, vou tirar aqui só para eu ver a tarefa do Joaquim. Deixa eu ver, você fala. Isso, Joaquim, muito bem. Conseguiu terminar, Arthur? Ótimo, muito bom, Arthur. Yasmin, conseguiu também? Tá fazendo qual? Hã? Entendeu? Só começar aqui, tá? Já terminou. Macarrão. Arthur Guedes, você... Peraí, deixa eu tirar aqui para eu ver. Arthur Guedes, escolhe uma letra. Muito bem, Yasmin, você optou pelo maiúsculo, certinho. Yasmin, desculpa. Arthur, escolhe uma letra. Uma letra. A letra M. Letra M, muito bem. Então, vamos lá, ó. Família da letrinha M. Eu quero assim, ó. Três, as três perninhas. Duas. Três. Não faz. M com A. Ma. M com E. Me. Lá pequeno. M com I. Mi. Faz direito, Arthur. Faz direito, bem feito. M com O, mo. Fã, você vai apanhar hoje. Vai apanhar hoje, fazer graça comigo. E M com O, mo. Na linha. Vai. Vai. Assim. Terminou, liga o microfone e me avisa. Gracinha, tu. Vai. Isso, vou fazer isso. Terminei. Deixa eu ver, Arthur. Isso, ficou. Ô, Arthur, o M mais bonito, Arthur, é o M do Mé e o M do Mu. Foi o que eu mais gostei. É, ficou mais bonito. Certo? Yasmin também conseguiu terminar? Deixa eu ver. Joaquim, se você tiver terminado também, pode me mostrar. Arthur, você está estudando, você tem que fazer bonito. Opa, vai. Consegui, Yasmin. Chega um pouquinho para trás. Isso, Yasmin. O seu M que eu mais gostei, Yasmin, foi o Mi e o Mu.
Tá certinho. Joaquim, é a sua vez de escolher a letra, vem. Joaquim. Enquanto o Joaquim vem, a Yasmin e o Joaquim. Fale uma letra, olha, Joaquim. Que é aqui? Tá. A letra, Joaquim. Fala o seu nome. Qual letra, Joaquim? Uma letra. Qual é a última letra? Fala, Joaquim, seu nome? A última. Ah, você quer a última letra que nós aprendemos, Joaquim? Essa? Sim. Essa? Z. O Z ainda nós não aprendemos ainda. Nós aprendemos só até o X. Escolhe uma consoante até a letra X. J. J, ótimo. Então, vamos fazer, ó. Você pode pegar um grafite? Tá. Só fazer... escondidinho. Ok. Jó. Esse Jó também ficou legal. Esse é o Jó. Jó e o Ju. Cadê o movimento? Vai. Essa daqui. Terminou, vocês vão me falar, tá bom? Que terminou. Assim. Gê. Eu não tô te entendendo. Por que você tá fazendo isso, Arthur? Presta atenção. Ah, não, mãe. Presta atenção. Oh. Ai, meu Deus, mãe. Tá com isso. Deixa eu ver, Joaquim. Terminou? Não. Terminei! Deixa eu
gravei! Peraí. Isso! Ah, tá. Eu tava olhando o M, acredita, Yasmin? Muito bem. Ótimo. O quê? Agora, o Arthur também fez o minúsculo, muito bom. Agora, o que que... Joaquim, conseguiu? O que que nós vamos fazer, ó? Vocês vão escrever as vogais, ó. A, tracinho, E, tracinho, I, tracinho, O, tracinho, U. Terminou de escrever as vogais, vai falar pronto, professora. Não precisa de fazer isso que eu tô fazendo, não, tá? É só mesmo para separar aqui o que, que nós vamos fazer. Arthur, vai escrever as vogais agora, tá bom? Já escreveram? Deixa eu ver. Isso, muito bem. Parabéns. Agora é só aguardar, o Arthur. Isso, muito bem. Você fechou, Arthur? Vai fazer uma tarefa ainda. Arthur, não fecha não, nós ainda vamos continuar. Pode abrir. Aí nessa página onde você terminou de escrever. Vai ter fechado. E a Joaquim no quadro, ó, se você ainda não tiver terminado. Eu, hein? Joaquim, liga seu microfone. Terminou? Ainda não. Qual que você tá? Não. Qual que você tá escrevendo, Joaquim? Eu terminei a do J. Você já fez as vogais? Ainda não. Faz as vogais aí pra gente começar aqui. Da mesma sequência, tá bom? Primeiro a Yasmin, depois o Arthur, depois você, Joaquim. Agora as vogais, né? Agora você vai escrever as vogais. Pronto. Que bem, aprendeu. Enquanto o Joaquim escreve as vogais, Yasmin, você vai escolher, ó, sílabas para a gente formar uma palavrinha. Tá bom? Uma. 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 E o outro? Uma. O lá. O má e o lá? Isso. Ó, má, mas lá, como que eu escrevo e como que eu leio? Ó, vamos ver aqui, ó. Má, lá, lá. Isso. Má, lá, lá, lá. Muito bem. Parabéns. Má. Só que você tá escrevendo. Ó. Professora, eu quero fazer o grande. Faz o M grande, amor. O M aqui é o... Ah, gente, queria fazer aqui. Mas não pode. Yasmin, deu certo? Joaquim, deu certo? Sim. Então aqui, ó, pode escrever a primeira palavrinha. Que palavrinha que é essa aqui? Mala. Isso, muito bem, ó. Parabéns. Que palavrinha é essa, Arthur? Hã? Que palavrinha é essa que a Yasmin formou? M com A? M com A é o quê? Lá. M, eu já tô falando M, ó. M, M, não é má? M com A, má. E L com A? L e A. L e A. Então, fala com o nome L lá. Lá, Arthur. L com A é lá.
Lá, mamãe, lá. L com A, lá. Não terminei essa palavrinha, Arthur. M com A, L com A. O Arthur fugiu. Foi no banheiro. Conseguiu escrever, Joaquim? Sim. Então tá, como o Arthur saiu, escolhe duas, escolhe sílabas, Arthur. Joaquim. Depois ele escolhe. Escolhe sua vez de escolher. Qual sílaba que você quer? J com O. Ah. E a J com A. Você quer o J com O e J com A? Sim. Fala que essa foi. Lá. Mala. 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 Ó, J. Bato, escreve. E como é o meio da palavrinha, é minuto, ó. Soja. Você conhece, Joaquim, essa palavra? Eu não. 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 Pode escrever, que nós vamos pesquisar depois. Chupa. Ó, dá para formar outra palavra, ó. Se quiser escolher uma vogal, por exemplo, aqui na música. Dava para formar assim também, ó. Jorge. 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 M com A. Jorge. L com A. Jorge. Olha, ó, que também dá para formar. Jorge com A. Lá. Já. Isso. E o que formou? Já. Escreveram? Já. Lá. Jô. I. A. Jô. A. Jô. A. G. A, B, C, D. Joaquim conseguiu escrever, Yasmin? Esta é o B, tá do X, Y, Z. Esta é o B, X, Y, Z. Joaquim, fica quietinho com a cadeira, senão você vai cair, Joaquim. Eu ia ficar com o dado do filho. Você já escreveu? Ah, é tu. Ó, sobe. Yasmin escreveu? Jota. Eu não consegui achar o significado dessa palavra josa, joja. Desce. Professora, pode desce. Colocar na tela branca, por favor? Coloca. Tá. Vai. Vai buscar não, aqui não dá pra buscar não. Arthur, tá. Escreve que agora é você que vai escolher, Arthur. Arthur é outro jota, meu filho. Ó, aqui com essas letrinhas, dá para formar muitas palavras. Ah, tá, não, João, pode pegar uma pedra, por favor? Hã? Pode pegar. Você pode escolher agora umas sílabas para a gente escrever uma palavra? A tia tá te chamando? Arthur e José. Ou João, que eu não consigo ver. Escreveu, Joaquim, a palavra? Não. Então escreve, Joaquim, já vou para outra. Arthur, escolhe umas sílabas para a gente formar palavrinhas. Enquanto o Joaquim escreve, vou escrever devagar, tá, Joaquim, para você acompanhar. Lá. Não. J com A. Olha aqui para mim pro caderno. J com A, o quê? J.
Aí, já. Você não tá lembrando das famílias? Olha aqui, Arthur. Já. Aqui, ó. G, G, J. Esse é meia. Já não. É, tô dançando. Aí, fala. Olha aqui, professor, uma coisa. Por que esse J com A tá embaixo? É mamãe.